Fala aí, minha cavala, beleza com vocês? Galera, a gente imagina o próximo de mês. Se você deixar o joinha nesse vídeo, deixa o seu gostei pra fortalecer, certo? Inscreve no canal se não for inscrito, clica no sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo e compartilha, pessoal, porque ajuda muito. Esse vídeo é para diminuir a grande barreira que você que é casado diz ter com relação à economia caseira. Para você que não consegue juntar absolutamente nada. Ah, cambada, falar é fácil, quero ver como fazer isso. Essa dica é para você que realmente é casado, né? Independente se morar junto, se tem casa própria ou paga aluguel. Primeiro passo, galera, organize as suas despesas. Faça uma pequena planilha, né? Seja no celular, computador, ou até mesmo em uma folha de papel. Coloca todos os gastos, né, que você tem mensalmente, depois soma para saber o total. Agora é só você analisar o porquê você gastou demais em determinada despesa e fazer de tudo para diminuir esses gastos no próximo mês. Não tem mágica, tudo só vai depender do seu consumo. Óbvio que tem também a questão da necessidade, mas muitas pessoas não conseguem economizar por consumo exagerado e totalmente desnecessário. Exemplo, esse mês usei muito chuveiro elétrico, muito ventilador, né, ar-condicionado, fiz várias compras, dentre outras coisas. Como através dos gastos, né, que eu tenho mensalmente, eu posso economizar. Muito simples, se a conta de luz está chegando cara, por que será? Se a conta de telefone está muito alta, por que será? Ou até mesmo aquelas faturas do cartão de crédito está ultrapassando o limite de sua renda, por que será? Agora é só você analisar o porquê você gastou demais em determinada despesa e fazer de tudo para diminuir esses gastos no próximo mês. Outra dica, freie os gastos. Compre menos. Entenda que para você economizar, você terá que fazer alguns sacrifícios, mais ainda do que uma pessoa solteira, certo? Você tem que escolher o melhor caminho, certo? O caminho mais econômico, o caminho que vai fazer com que você junte um pouco mais de dinheiro, mas que também não deixe de fazer o que você mais gosta, porém com muita consciência e cautela. Agora, para finalizar, né, se você já reduziu os gastos em X partes das suas despesas, né? Reduziu os custos em sua totalidade, pronto. Agora sim é hora de juntar, é hora de fazer aquela economia caseira. E assim que você finalizar a sua economia, procura investir. Seja em contas rendeiras, em pequenos negócios, certo? O principal é movimentar o seu dinheiro, beleza? Afinal, para uma pessoa casada, né, que deve ter bastante responsabilidades, muitas vezes filhos também, então tudo isso impõe muitas despesas. Por esse motivo, para você ter uma renda a mais, economize e procure lucrar com isso, para fortalecer seu rendimento e ter uma maior segurança financeira, ok? Eu espero que vocês absorvam essas dicas, fico por aqui, valeu e até a próxima, minha cambada!